Boa tarde a todos que acompanham a gente agora. Entrevista coletiva guiada com o goleiro Richard, com janela, período de janela para envio de perguntas da imprensa desde 1h56 do dia 13 do 12 ao meio-dia de hoje, dia 14 de dezembro. Vamos dar início então agora. Danilo Queiroz, Futebolês, Sistema Jangadeiro. Boa tarde, Richard. Prazer conversar com você mais uma vez. Agora já foram 4 jogos seus no Campeonato Brasileiro. Já dá para você se avaliar. Queria que você fizesse exatamente isso. Que avaliação você faz do seu desempenho pelo Ceará até o momento nessas 4 partidas no Brasileirão? Boa tarde, Danilo. Venho crescendo, né, a cada jogo, depois de muito tempo sem jogar. Acredito que a cada jogo eu venho evoluindo bastante, né, ganhando confiança, né, o jogo vai fluindo cada vez melhor e creio que a tendência é melhorar a cada jogo mesmo. Novamente, Danilo Queiroz, Futebolês, Sistema Jangadeiro. Richard, depois de 2 vitórias em sequência, vocês estiveram no Campeonato Brasileiro, a equipe sofreu um revés em casa, essa derrota para o Atlético Goianiense no último sábado por 2-1. Queria que você falasse em relação a essa derrota, que lição ficou, o que que dela vocês não podem fazer, o que é que vocês fizeram que não podem fazer no restante da competição que levou a equipe a ter esse revés. Que lição ficou dessa derrota, Richard? Como você falou, né, Danilo, a gente vem de 2 vitórias fora de casa, a gente sabia que precisava confirmar, né, esse bom momento ganhando do Atlético, né, dentro de casa. Mas, infelizmente, a gente não conseguiu, acho que, imprimir o nosso ritmo, né, que a gente vinha fazendo nos jogos anteriores. E o Atlético foi superior na primeira etapa, né? Acredito que no segundo tempo a gente igualou, fizemos o gol. Mas aí talvez deixamos nosso nível de concentração cair um pouco no final do jogo e acabamos sofrendo o gol de empate e a virada. Acredito que o que a gente deve levar para os próximos jogos é a concentração do começo ao final do jogo. Principalmente no próximo jogo, que é um jogo importantíssimo, né? Um clássico, onde a gente precisa da vitória. Mais uma vez, Danilo Queiroz, Futebolês, Sistema Jangadeiro. Richard, o que significa para você jogar aí o clássico Rei do Domingo? Claro, tem a semana inteira, o Guto é quem vai decidir, mas na suposição de você, claro, atuar, vencendo o titular na equipe do Ceará, qual a importância de participar desse clássico Rei, a importância para você? É um jogo muito importante, né? Tive a oportunidade já de jogar alguns assim que eu cheguei, antes da minha lesão. E eu vi o quanto é importante e é lindo, né? O clássico. A festa que os torcedores faziam, né? Deu para sentir bem assim como é que funciona aqui no estado. Agora um pouco diferente, por conta que não vai ter, né, o calor da torcida dentro do estádio, que é algo impressionante. Mas, pensando no campeonato, a gente sabe que a gente precisa ganhar, né, para poder atingir os objetivos do clube. Obrigado a todos, obrigado, Richard. Valeu, bom treino.